Bom dia, queridos. Queremos hoje falar sobre essa realidade que vocês vivem. Ela é, na verdade, um modo só seu de olhar. Então, a perspectiva, o seu olhar, ele é único. E essa perspectiva, ela não pode jamais ser transmitida a alguém. Ela não pode ser nem mesmo compreendida, a perspectiva de uma outra pessoa. Ela simplesmente tem que ser aceita. Tanto a perspectiva de vocês, quanto a perspectiva do outro. Porque muitas vezes vocês dizem, mas eu não entendo por que aquela pessoa faz isso. Mas não é para você entender. Aquela é a perspectiva dela. Você pode até chegar perto do que aquela pessoa está realmente pensando, mas você jamais conseguirá realmente entender aquilo que ela está sentindo e aquilo que ela está pensando. Por isso que as críticas, os julgamentos, eles não fazem sentido. Se você olhar que cada um tem uma perspectiva e que ela é única, não tem como você julgar aquilo que o outro está fazendo. Quando em várias religiões dizem não julgue, é justamente por isso. Porque o que julgar? Como é possível dizer isso para mim está certo, isto para mim está errado, que está se passando na vida de uma outra pessoa? Não, aquela pessoa não deveria fazer isso. Por quê? Em base ao quê que você chegou? Em base ao seu caminho? Mas o seu caminho não é o caminho dele. A sua perspectiva não é a perspectiva dele. Como pode ser certo, como pode ser errado, algo que só aquela pessoa está vendo? É como quando você conhece alguém que vai fazer uma viagem e essa pessoa tenta te descrever como foi a viagem dela, as coisas que ela viu, as coisas que ela sentiu, as coisas que ela provou, o que ela gostou, o que ela não gostou. Você vai ter uma visão sua sobre aquilo que ela passou, mas você jamais vai saber aquilo que ela passou. Você jamais vai saber as cores que ela viu, os odores que ela sentiu, porque ela estava lá, não era você. Do mesmo jeito é a vida de cada pessoa que rodeia vocês. Se aquela pessoa diz, eu gosto do rosa e o rosa me está bem, e você diz, mas não combina com a cor do teu cabelo. Como pode você dizer que ela está usando uma cor que não combina com ela? Se ela se sente bem naquela frequência, se todo o histórico dela conduziu ela hoje a se sentir bem usando aquela cor. Como você pode dizer o contrário disso? Se esse é o resultado do percurso dela e não do teu. Então lembrem-se, queridos, a perspectiva, ela é única. Não tem como vocês falarem nada em base à perspectiva do outro.
Assim como o outro não tem que falar nada sobre a tua perspectiva. Mas se mesmo assim alguém vier falar para você, olha, você está errado, sorria e aceite, porque essa é a perspectiva dele, a perspectiva de que ele pode te dizer que você está errado. Então continua sendo a perspectiva dele. Mesmo que ele esteja chateado, mesmo que ele esteja com raiva, mesmo que ele esteja se sentindo dono da tal da verdade, mesmo assim, essa é a perspectiva dele. E você não deve entendê-la, você deve apenas aceitar. Essa é a perspectiva dele. Que ele tem o direito, que ele tem o porquê de chegar até você e dizer que você está errado. Mas isso não quer dizer que você esteja errado. Isso não quer dizer que ele esteja errado. E isso não quer dizer que tudo, que toda a situação esteja errada. Quer dizer apenas que cada um deve fazer o seu melhor, com a sua perspectiva. Cada um deve escolher o seu caminho em base àquilo que sente e não aquilo que deve ou não deve fazer. Cada um deve olhar para si mesmo e respeitar o seu modo de olhar. E quanto mais vocês se respeitam, mais vocês respeitam o outro. Quanto mais vocês se amam, mais vocês amam o outro. Porque o amor é essa energia que sempre transborda. Então, quando vocês fazem algo, como por exemplo, eu vou fazer isso para tal pessoa porque essa pessoa merece. Na verdade, vocês estão fazendo por vocês. Vocês não sabem se ela realmente aquela pessoa merece. Vocês não sabem nem se o merecimento existe. Então, vocês estão fazendo por vocês. Vocês estão fazendo porque vocês acham que vocês vão se sentir bem fazendo aquilo. Porque essa é a perspectiva de vocês. Eu vou fazer isso por essa pessoa porque eu quero vê-la feliz. Então não é pela outra pessoa, é por vocês mesmos. E não é egoísmo isso. Isso é amor. Isso é um amor tão grande que você tem por vocês, que transborda até as outras pessoas. Então eu estou fazendo por mim porque eu quero ver aquela pessoa feliz. Só que esse eu quero vê-la feliz, eu estou transbordando meu amor sobre ela. Então veja como, simplesmente, se vocês seguirem as próprias perspectivas, respeitando as perspectivas dos outros, é um ato de amor. Vocês estão caminhando sobre o amor. Vocês estão caminhando sob e sobre o amor. Vocês estão caminhando no fluxo do bem-estar. Não existe a verdade absoluta para vocês com essa consciência nesta dimensão. Existem apenas perspectivas. Respeitem a de vocês e respeitem a dos outros. E tudo será maravilhosamente orquestrado por essa mente criativa, por essa mente suprema que está em tudo e em todos. Nós podemos começar com as perguntas.